Yeah, there's a well, my story almost finished actually. The only thing I can add to that is, and it's not really my story anymore, is telling you, because of my story, that is a demonstration, what is the best attitude and mindset to do the Wim Hof method? Ah, and well, we're talking about between body and mind. And if you want to recover the unity between body and mind, next to control, you have to listen to your body. Ah, ok. Bom, então, o que ela está querendo mais importante dizer sobre isso é que a atitude correta para se praticar o método Wim Hof não é tentar controlar o corpo, é escutar o corpo. Então, it's not about control, it's about listening, is that you're saying? Yes, yes. Because that aspect belongs to communication. You are communicating with your body. And your body does not speak in words. It speaks in sensations and in feelings. And feeling is understanding. And if you control without listening, then there's a big chance that you force your body. And if you are doing that, you are going to pay the price. It comes back at you and bites you in the ass or back in your face. And then you have to recover the relation again. Bom, então ela coloca que a cura ou qualquer processo de cura não está conectado ao controle do corpo, e sim à escuta do corpo. Então você pode até manipular o seu corpo para fazer coisas incríveis, mas algum momento o seu corpo vai te morder novamente, ou seja, você vai levar um puxão de orelha. Porque não é essa forma que o controle, que a cura se dá. So there is a nice saying, your body whispers before it screams. And if you listen to that whispering, it saves you a lot of screams. And my body has screamed and I was deaf. And thanks to the Wim Hof method, I have learned to listen. And that aspect of the mindset, that attitude of listening, that I want to transfer to my clients and my students. And, well, thank you for listening to this story. Então, tem um provérbio que fala que o seu corpo, ele te sussurra até ele ter que começar a gritar. Então, é melhor que a gente ouça o nosso corpo quando ele está sussurrando, porque quando ele grita, já passou um pouco da marca. Então, é essa atitude mental que eu quero... que eu venho trazendo para os meus clientes, para os meus estudantes, para os meus alunos, essa coisa do ouvir, aprender a ouvir o próprio corpo. So, what does anybody like? Do I tell something about the breathing and cold exposure, or do people want to ask questions first? It's all equal to me. Bom, a Vicky está perguntando se ela prossegue, então, falando dos outros pilares do método, ou se tem alguma pergunta que se queira fazer. I think you can carry on, Vicky, perhaps. Okay, it's good if there are no questions. So the Wim Hof method consists of three pillars, and I went into breathing, mental training, mindset and focus, and gradually cold exposure. Então os três pilares fundamentais do método é que a gente já falado é a respiração, essa atitude mental e a exposição ao frio. And, Geisha, what's happening? So, I see Tiagi has gone up and Geisha is in the middle. Carry on, Vicky, we can hear you. Hey, there's Tim in the middle? Okay, so let's start with the breathing. Why should you train your breathing? Because you breathe all your life, so... why should you train it? And, qual é o sentido do treinamento da respiração?
se nós já respiramos toda a nossa vida, qual que é o sentido de querer mudar ou manipular a forma que a gente respira? Yeah, and the breathing is totally automatic because it is how do you call it? Controlled by your autonomic nervous system. And your autonomic nervous system, I will go deeper into that during the course, that is the system that does things for you without you having to think about it, like heart beating, like digesting your food and that kind of things, and like breathing. So you don't have to think about it, it happens by itself. Então, por que então pensar sobre a nossa respiração se ela faz parte do nosso sistema autônomo nervoso? Ou seja, a gente não precisa pensar para respirar. Então, se isso já está acontecendo normalmente, eu vou me aprofundar sobre isso. Então, qual é o sentido de treinar a respiração? So, and there are several centers that regulate it. It's your nervous system, it's your endocrine system, your hormone system. And yeah, to make it simple, see it as a sort of control room here up in your head, just to make a simple image of that. Então, nós temos também, assim como a respiração, tem um sistema endócrino, tem o funcionamento dos órgãos, ou seja, a gente tem uma central de controles no nosso cérebro que a gente não precisa pensar no assunto e tudo está fluindo e funcionando automaticamente. Yeah. And we always thought we didn't have the power to influence your autonomic nervous system. That really is in the books. We did. We could not control that consciously. E nós, and nós aprendemos que está lá nos livros de ciência que nós não podemos então controlar, influenciar esse sistema autônomo nervoso. Ou seja, ele está funcionando do jeito que ele está funcionando e nós não podemos fazer nada sobre isso. Isso foi a maneira que nós fomos condicionados a acreditar. And the nice thing about breathing is that it goes by itself, but you can also have influence on it. Because you breathe, but you can make it deeper, quicker, slower. So you can consciously influence your breathing. Só que a diferença da respiração é que, assim como ela é automática, ela também pode ser controlada. Então, a gente pode influenciar a respiração, a gente pode respirar mais rápido, pode segurar o ar, a gente pode respirar mais profundo, mais superficialmente, a gente pode mudar a respiração conscientemente. So, we use the breathing actually as a remote control on your autonomic nervous system. And that is nice. You can influence through the breathing your autonomic nervous system, and with that also your hormone system. And that is all scientifically proven. Então, o que é mais fantástico sobre isso é que a respiração é como se fosse o controle remoto do nosso sistema autônomo nervoso. Ou seja, através da respiração, nós podemos influenciar o sistema endócrino, ou enfim, o pH do sangue. Todas essas funções automáticas podem ser controladas através do controle remoto, que seria, no caso, a respiração. Yeah, so now I can tell more about what you actually are doing in the breathing. I could do that. And a lot of theory behind it about the system that is more for in the course, but I could explain the rounds if you like, or I could again ask for questions. Bom, ela pergunta se tem alguma pergunta, alguma questão sobre isso. Ela pode também estar explicando um pouco sobre os ciclos de respiração. Alguém quer falar alguma coisa? It's on you, Vicky. Yes. Okay. Nobody has questions. Okay. And I will not go into the theory behind it, but I can just explain. Because some people are maybe already breathing, I can just and maybe it is old. I
I can explain what you are actually doing practically with the breathing. Shall I do that? Okay. Então ela vai explicar um pouco sobre o que está acontecendo quando a gente está respirando no método Wim Hof. O que está acontecendo na fisiologia do corpo? So you're going to talk about the physiology while we're actually doing the Wim Hof breathing? Is that what you're suggesting? No. I was just asking, shall I explain the three rounds, or I will not go into the theory behind it, beneath that. It is too. That is more for the course. But I can explain the three rounds, or we can do the three rounds, whatever is whatever people like. Bom, ela. Whatever you think. Bom, seria interessante pegar algum feedback agora de quem está aqui no call, pela razão de que se já temos alguma experiência, o Henrique sim, né, o Vitorino também, para que então a gente possa dar um direcionamento para essa chamada, se existe alguma pergunta, seria o momento para a gente estar fazendo. Eu só então fazer uma chamada dentro de uma outra chamada que esse call está sendo aberto e é parte do curso fundamental que a gente vai estar começando a partir de sábado que vem. São 5 módulos, que a Vicky, cada módulo tem já todo o conteúdo, tem toda a grade do módulo já definida. Eu passei para algumas pessoas via e-mail. E a novidade é que a gente também conversando junto, assim, falou, olha, quem tiver no call já vai estar, de certa forma, fazendo um preâmbulo, uma introdução de como vai ser esse curso. Ele vai ser bem profundo e vai ser também não só teórico, né? A gente vai, inclusive, fazer a imersão em gelo, cada um no seu espaço, e a Vicky vai nos orientar a maneira correta da gente fazer isso. Vai ter um pouco de logística envolvido, mas é possível fazer. Então, isso vai começar a partir da semana que vem. E aí, quem tiver o interesse de estar dando prosseguimento nesse estudo, aí então entra em contato comigo diretamente. Para as pessoas dessa chamada, a gente separou um lote diferente, que seria um desconto de 25% no valor do curso. Tá? Então, a gente tem uma semana ainda que a gente vai estar conversando sobre isso, e sábado que vem vai começar o primeiro módulo. Vicky, I'm just saying about what's happening after this call, because people may be wondering. Okay. E nesse sentido também, já que a Vicky continua disponível para estar compartilhando, e a gente encontrou a melhor forma, seria então nesse formato de curso. Inclusive, um detalhe que eu não comentei, que a gente vai ter que ter um limite de 12 pessoas apenas, ou 12 chamadas. É possível as pessoas assistirem com outras pessoas? Sim. No caso aí, elas podem estar se organizando nas suas casas e chamarem mais pessoas, né? E tá até dividindo esse custo. Mas vão ser 12 chamadas apenas, porque é muito importante que a Vicky esteja tendo esse contato pessoal com as pessoas. E que se trata mais do que apenas passar informação, um trabalho de coaching que ela vai estar fazendo com cada um dos participantes. So I'm saying that the people could be joining themselves to watch through the course, but we're going to limit to 12 calls, and because it's very important for you to be giving this coaching, this personal coaching approach to each of the participants. So then it's not only about you giving them the information, yep, but it's also you coaching them through the process. Mm-mm. Yeah, very good, yes. Eu vou falar só mais um detalhe, esse valor com 25% para as pessoas desse call, dessa chamada, eles também dão para ser divididos em 5 vezes, sem juros, pelo PagSeguro, tá? Isso também vai ser uma forma que a gente encontrou para conseguir disponibilizar isso para mais pessoas e ir pagando devagarzinho, assim, e ter essa oportunidade de estar com a Vicky que assim, um tempo de qualidade mesmo, de um serviço que ela está se dedicando já há muitos anos. Okay, Vicky, I made them aware of the course, what's happening, and if you want to say some parting words, I don't know, we should be having another 15 minutes or so,
I don't have the control here, but I'll let you know when we have 10 minutes left. I'll let you know. That's good. Oh yeah, that's good to let me know. So thank you for telling that, Tiago. Thank you for translating anyway. And well, I could tell a little bit about the cold for people who are quite new. So, if people have seen my videos, I told it that the cold or an ice bath is not actually about the cold. It is about your reaction to cold. And it is not even about your reaction to cold, it is about your reaction to stress. Because an ice bath is a really stressful situation. And if you can, by breathing and by focus, manage to stay calm in an ice bath and handle that, then you can handle every stress situation. So that is what it's really about. That is what I find very important. And other than that, of course, it is good for your health, you know, taking cold showers. Oh, sorry. Bom, eu não sei se todos viram o meu vídeo que eu fiz recentemente falando do banho de gelo, que não é sobre o gelo em si, mas é sobre a sua reação ao gelo. E também não é sobre a sua reação ao gelo, mas a sua reação ao estresse, porque o gelo é uma situação que você fica no emergencial, você fica numa situação de estresse. E uma vez que você começa a ter controle sobre como está nesse tipo de situação, você pode estar tendo uma atitude muito mais positiva em relação a qualquer tipo de estresse. Essa é o ponto. Yes, and you even made a question. Would you like to comment on that? Que ela também nos fez uma pergunta no segundo vídeo que ela colocou, que era: o estresse é bom ou é ruim? Ouvi até que o Henrique fez comentário lá no vídeo. Henrique has commented on your video, in fact. So you just asked people to comment. No. I said Henrique has commented on your video about is stress good or bad? And you said you were going to answer us. Yes, Enrique. Yes, that was a promise. That is true. And Enrique had a very good answer. Oh, you disappeared, Tiago. Where are you? I lost you. I'm just here. Ah, there you are again. Yeah. Eu não posso. So my question. So my question was, is stress good or bad for you? And Enrique answered a very good answer. And I will elaborate on that a bit more. Because if you think of stress, we think of anxiety and anxiety and fear. And that is stress, but stress is a little bit more than that. You also have, how do you call it, pleasant stress, like excitement or going to a party and partying. And for the system, that is equally also stress. And that is good to know. Oh, sorry. Então, bom, sim, o Henrique comentou alguma coisa sobre o estresse. E eu quero adicionar que o estresse, você tem um estresse bom e tem um estresse ruim. Por exemplo, uma situação de ansiedade, que você está indo viajar e você está sentindo aquela adrenalina toda, isso é uma forma de estresse. O seu corpo, o seu cérebro interpreta como sendo um estresse. Só que naquele momento é um estresse que você está até curtindo, né? Então existem essas qualidades de estresse, ok? And so if you ask, is stress good for you? Yes, you need action, you need excitement. If you translate it to that, the body needs that is good for you. Então, o corpo precisa assim dessa energia, dessa adrenalina, desse algo que nos desperta, que nos deixa alerta. Isso é bom para você. Yeah, and your body is perfectly capable of handling that, good or bad stress. Your body can do that. It has learned it for millions of years. E o seu only corpo, ele too pode... much stress. O seu corpo ele pode aprender rapidamente a lidar com o estresse. Na verdade, a gente vem fazendo isso há milhões de anos. Mas...
too much stress, too long stress, stress all day, stress society, stress politics, problems, and ongoing stress. That is what's happening these days, and that is bad for you. No entanto, esse stress contínuo, vamos dizer assim, ela a situação estressada, a política estressada, a sociedade estressada, esse tipo de stress que não nos dá um tempo para respirar, esse sim é que é prejudicial e é destrutivo. Yeah, and so the opposite of stress is relaxation. You need to relax. Also, only relaxation that is too much, but you need to relax. You need to come back to your fabric settings. Então, e é importante haver esse relaxamento. É importante você. Se você ficar relaxando demais, também isso não é bom. Mas você precisa voltar assim para a sua matriz original. So with stress you activate your action stand, your how do you call it? The action stand of your nervous system, and with relaxation you activate the relaxed stand of your nervous system. I forgot the words. I cannot come to the words. Então quando nós conectamos com o stress, né? O estresse faz com que nós estejamos assim. I lost you now because there's too many things happening and you forgot the words. Eu vou pedir para repetir aqui que eu me distraí por um instante. Where were you? Where did you follow? Where did you lose me? Okay, you just go ahead then. No, yes, you said about the stress connecting to this alertness type yes. of physiology, whatever, and the relaxation connecting to the other, to your, okay, rest and digest kind of mode. That's what you're saying. Yes. Okay. Yeah, exactly. Your autosympathetic and your parasympathic nervous system. Okay, então, então é importante haver a comunicação entre o estresse e o relaxamento, o sistema simpático e o sistema parasimpático. Um é aquele que te faz ir e fazer as coisas que você precisa fazer, e o outro é aquele que te permite relaxar e ficar tranquilo, que é aquele que nós estamos ali descansando e digerindo. E o outro é o nosso sistema de que vai à caça, que vai à luta, que vai resolver o que tem que resolver no dia a dia. Ok. Yeah, and you need both those systems. You need them both, and you need them both strong. So it's not one or the other, but actually they form a bow. And if that bow is strong, then you are flexible, able to relax, and in a minute able to be active. Então a conexão desses dois sistemas é muito importante porque elas têm que estar forte. Então ao mesmo tempo que você tem a capacidade de relaxar e desligar de tudo, você tem também a agilidade e a flexibilidade para fazer o que você precisa fazer. And in this society, mostly the system is stuck, mostly for most people stuck in the active stand. And with the method, with the Wim Hof method, through the breathing and also through focusing and also through cold, you really shake the system and you make it alive again. And you can switch between active and inactive. That is the thing. Então, a maioria da sociedade hoje em dia vive já num modo superativo, operacional, e tem muita dificuldade também de desligar, de conseguir entrar naquele momento de relaxamento. Então, com esse método, o que vem acontecendo é que você, a comunicação entre o seu sistema alerta e o seu sistema de descanso fica mais forte. Então, você fica mais hábil nas duas situações. So that is a more elaborate answer on my short question, which Enrique answered very shortly. Então essa foi assim a elaboração um pouco maior assim sobre a resposta da pergunta que o Henrique também adicionou lá no comentário. E yeah.
So and at the same time, physically, it is good for you. So you train your cardiovascular system. You give really your veins and your heart a good workout, and it is good for your skin, and you get a lot of energy. E também é muito bom para o sistema cardiovascular, é como se fosse uma musculação para as nossas veias e também para nossa pele, ou seja, tudo que envolve a circulação é beneficiado com uma respiração forte, uma respiração treinada. Now, so the three pillars, the breathing, the mindset and the focus and the cold, really they strengthen each other. Because you need to be with the breathing, you get a lot of energy and you relax. And with the right attitude, you go with the right mindset to the breathing and to the ice bath. The ice bath strengthens the breathing and strengthens your mindset. So it all fits together. Então, os três pilares, né, desse método, eles comunicam-se diretamente um com o outro e um fortalece o outro. Então, a atitude mental, ela vai te dar a atitude certa para você estar numa situação de estresse, que no caso seria o banho de gelo, e a respiração vai mexer na sua fisiologia profunda para que você possa suportar essa situação de estresse com controle e de uma maneira fisicamente possível, né? Um pH mais alcalino e tudo mais. You haven't mentioned something about the cold. You've mentioned about the stress, the mind, attitude, a little bit about the breathing. And are you saying something about the cold? Yeah, except for that is the relationship between cold and stress. Like I just said, the cold is a gradually exposure to cold is also important to do it gradually, and not all in once. You have to deserve, so to speak, to go into that ice bath, because otherwise, if you do it at once, you can do it, but it is a great shock for your body. Better not. Better build it up gradually. E o detalhe sobre o frio, que eu perguntei um pouco mais profundamente, ela disse, então, a importância de se fazer isso gradualmente, porque é como se você tivesse que merecer chegar num banho de gelo. Porque se você fizer de uma vez, o seu corpo pode ser um choque muito grande. Então, você é melhor não fazer. É melhor ser gradual. Yeah, so you can start with taking a finishing with a cold shower and do longer cold showers and until you feel confident enough to go into an ice bath. Então começar com os banhos frios, né, já ajuda bastante. Hold on. Para que, né, antes de você estar ali de fato entrando numa banheira de gelo. Vicky, and apart from the cardiovascular system, sorry, go for it. No, ask. No, go. You. I forgot. Oh yeah, in an ice and an ice bath, In the ice bath, a lot of things happen. You know, Wim Hof has been investigated by that. You make a lot of anti-inflammatory. Proteins and also a lot of defenders for your body, and that even stays for 6 weeks. So that is with that is very good. Okay. E outras coisas que estão sendo investigadas assim com essas pesquisas sobre os benefícios do banho frio é que as proteínas que são causadoras de inflamação, então para muita doença autoimune, por exemplo, que é fruto de uma autoinflamação, o banho gelado, a imersão no gelo, ela reduz, ou seja, essas proteínas. Então, ela faz com que o seu corpo também reduza as inflamações. Yes. Yeah, a lot of white blood cells, the defenders of your body. E também aumento muito grande das células brancas, dos glóbulos brancos, que seriam nossos protetores, né? So it's a good anti-inflammatory thing, the cold, and it also gives you a lot of energy. Então é um anti-inflamatório natural muito bom e também te dá muita energia. Mm-mm.
And you had a question. You wanted to ask something, Tiagi. No, that's a good point. I think you've complemented it because I was going to ask about the benefits of the cold. Eu estava perguntando para Vicky quais seriam os benefícios do banho frio, né? Então ela comentou que é uma musculação para o nosso sistema cardiovascular, que a gente tem que lembrar, quando as veias estão fortes, elas fazem o sangue, não só as veias, claro, o coração, respirar também vai fortalecer o coração, de certa forma. E lembrar que as toxinas, elas vão sendo lavadas pelas veias, né? Então, um dos exercícios que a gente aprende, né, é a forma correta de você respirar quando está fazendo os alongamentos. I'm saying, when you do the right, I'm saying one of the exercises that we're about to learn with you is when you do your stretching, the right way you breathe, you also help to flush the toxins away from your blood because the way you were breathing and all that. So, yes. Coisas assim, so that's what I was saying about the co-benefits, I'm just rounding it up a bit. Então, além de também influenciar no nosso sistema anti-inflamatório, né? Ela é um anti-inflamatório, genial, né? Não há contraindicação nesse sentido. Ah, by the way, eu vou perguntar sobre contraindicação. Vicky, is there any disclaimer that we should make people aware in terms of like people with high blood pressure and epilepsy or things like that, we should make people aware, perhaps. Yes, exactly. I thought that was also put in the event at the end. I think it's, I put it there, but never mind. If you have a cardiovascular problem, so high blood pressure or something with your heart, then you really should see a doctor before, even before doing the breathing, because the breathing also toys with your blood pressure. It goes up and down and up and down. And the phenomenon of Raynaud, white fingers. If you have type 2, don't do it. If you are pregnant, don't do it. If you have epilepsy, also don't do it. So there are really a number of disclaimers. I will put that in writing. Ok. To know that. Eu só pedi para ela nos lembrar, né, sobre se tem essas situações de saúde extrema, né, com o sistema, alguém com pressão alta ou propensões à epilepsia. Também tem uma síndrome, que eu vou até perguntar sobre isso, que é a síndrome de Raynaud, que é que você fica com o dedo branco. E isso já aconteceu comigo fazendo as práticas, e tem vezes que eu tenho ou fico com um dedo meio com a circulação ruim, depois ele volta. E tem vezes que eu não tenho nada. Eu vou perguntar para a Vicky, que eu acho que é uma coisa importante quem já vem praticando. Talvez seja o caso do Henrique, não sei se ele já notou isso. O Martin, eu sei que já teve situações. Vicky, this Raynaud syndrome, it seems that come and goes, because I've had it when I was not in so cold bath, but it was for quite a long time. And then other times I went to a much colder, like a proper ice bath, and I didn't get any. So it's something that comes and go. Like Maria, wow. My partner, she hasn't had any time. Yeah. But then last time we did a cold bath, an icy bath, very cold, but then she had it for the first time. So it's kind of is that something that's a condition? Do you know, do you have this information that changes according to your mood, according if you have rested well or something like this? Yeah, I know there are two types, and type one is not serious, it's just inconvenient, and it is about not going, the veins not working too well in the ends. And the other type two, that is that you make a certain proteins that block the veins, and that is dangerous. If you have that type, you should never do it. But I think if I hear you and Maria, I don't think you have type 2, because that is much more pronounced, and also they turn blue also, your fingers can turn blue. So the whitest thing it can, but I would certainly ask a doctor to be sure. Tá. Então eu perguntei sobre essa questão e ela disse o seguinte, que tem dois tipos de Raynaud, dessa síndrome de Raynaud. Número 1, número 2. Número 1, ela acontece, é só que as veias não estão muito bem naquele local, é só um pouco inconveniente, não é nada perigoso. Agora, número 2, é realmente as veias, elas se fecham e elas, você pode chegar a perder o membro mesmo, é perigoso. Então, ela
ela pede, então, um cuidado médico para saber se esse tipo de fenômeno já aconteceu, para se consultar no médico. A vez que aconteceu comigo, só vou... Ok. Just sharing with them. As vezes que aconteceram comigo foi também momentâneo, assim, o dedo ficou amarelo, mas depois voltou ao normal, eu fiquei assim movimentando e não passou nada. Yeah. And there has been a big scientific research about the cold. I think more than 1,000 people they asked to do cold showers. And a group 30 seconds, a group 60 seconds, and a group 90 seconds. And all, everyone was really, they didn't get sick, they didn't, call themselves sick on work, and they were really having a lot of more energy. And it didn't matter if they did 30 seconds, 60 or 90. They all had the benefits of the cold. That's nice to know. Teve uma pesquisa que parece que foi 1,000 pessoas mudaram a rotina e passaram a tomar banhos gelados. Um grupo por 30 segundos, o outro grupo por 60 e o outro grupo por 90 segundos. E depois esses grupos foram comparados, fizeram uma série de testes, né, em relação à saúde. E todos tiveram os benefícios, ou seja, menos propensão ao resfriado, enfim, não sei exatamente quais que eles mediram, mas não importava se a pessoa estava tomando banho por 30 segundos ou por 60 ou por 90. Era o fato da gente ter aquele choque térmico, aquele contato com a água fria já era benefício. Ok, we just have one more minute to go now, and I think we can round up, and I'll let them know. What's next? Okay, so are there really no questions? That's and then I tell a little if you practice, don't do that. But we have in Holland one instructor who is pregnant, but because she does this for a long time, she goes into cold water. Only if you're an instructor. Ela está dizendo que se você também está grávida, não é recomendável. No caso aqui, acho que ninguém está grávido, mas assim, não é recomendável, só no caso assim, que você já esteja fazendo isso há muito tempo. Bom, a nossa chamada está por finalizar. I'd like to thank you, Vicky, for being here with us. Quero agradecer muito. Nós vamos dar continuidade a esse curso que começa sábado que vem. Então, com as pessoas interessadas, tem como entrar em contato comigo, seja através da página do Wim Hof Brasil, seja do grupo Liberdade Lab, no WhatsApp também. E, bom, é isso. Is there anything else you'd like to say, Vicky? Well, did you tell them about if people want to participate in the course, that if they have... someone living nearby the second one can go for much cheaper. Did you tell them? I mentioned actually they could join them in the call. I didn't say how much percentage they would have to pay, but I can. If you want. Okay.